O corpo de Vinícius Kuziak da Silva, de 27 anos, foi encontrado no começo da tarde de sábado no interior de sua residência, no bairro Jardim São Jorge, em Paranavaí. Ao chegarem ao local, os policiais encontraram o corpo caído sobre a cama, já em estado de decomposição, e acionaram o Instituto Médico Legal para fazer a remoção. De acordo com informações de familiares da vítima, o jovem teria sido visto pela última vez na última quarta-feira. Um amigo dele teria sentido falta da sua presença, foi até a sua residência e encontrou o corpo. O IML esteve no local e teve que acionar uma equipe do Corpo de Bombeiros para fazer a retirada do corpo do interior da residência. Agora, as causas da morte serão apuradas. Houve um acionamento por parte dos vizinhos, né, e alguns familiares que já fazia alguns dias que não conseguia contato com esse rapaz. Então a PM foi até o local, foi possível avistar pela janela o corpo dele já em estado de decomposição e foram acionados os órgãos competentes, né, até que o IML foi lá e fez o recolhimento do corpo. A Polícia Civil também compareceu ao local, porém não havia nenhum indício de violência. Ainda não se sabe o que teria acontecido ali no local. Não, vai ser feita a perícia, né? Tanto no local como no corpo, e serão avaliadas aí as causas, mas não teve nenhum indício de violência, então não tem nenhum índice criminal até o momento.